Hoje tem. Hoje tem hoje tem maluquice da época de criança. Todo mundo aqui vai contar a história de Piquete Tito, inclusive ele, Henri Castelli. Eu gosto, sabe o que eu gosto também desse programa? Quando eu junto pessoas que parece que nunca teriam se encontrado num, nesse planeta, sabe assim? É. Não é, um é tipo... muito doido isso? E a gente vai conectar a é. maluquice de cada um de muito vocês. Bom. A gente é mais parecido do que a gente parece. Mas eu quero é. começar com você. Porque você a foi a pior criança do mundo inteiro. Fui, era um demônio. Você era um demônio mesmo. Ah, você era, Fábio. Então, gente, agora... Estou <laughs> com medo. Eu cara. ainda sou, né? É. É. <laughs> Naquela época, a gente às vezes perdoava porque era criança. Mas o conta o que que você fez, o que você aprontou. Olha, muita coisa, né? Jesus, minha mãe falava que eu não era a gente. Ela falava que eu não era a gente. Quando eu comecei a conversar com a produção aqui, falei que história que eu vou contar, que tem muita história. Eu sou de família de circo também. Você imagina o tanto de coisa que eu não aprontei no circo? só. Eu só não botei fogo no circo, mas coloquei na minha casa. <laughs> Olha que gostoso. <laughs> Quantos anos você tinha? Eu tinha três anos. Três? Sabe? Três. Quer caramba, dizer, ser mau caráter é não é uma coisa de mais velho, não. não já é. nasce assim. É. Mesma coisa do velho, né? A canalha também envelhece. Mas, então, a história é. Pode começar, gente. Vamos né? começar. Então, vamos embora. É. Eu sempre fui bem atentado, né? contínuo. No, no circo, ninguém me queria, na verdade. É que é? Nas Para férias. Com é, meus, meus... Olha como as coisas mudaram. Ah, né? A minha foi yeah, Todo mundo agora nessa. querendo um pedaço passar uma língua num pedaço. Hoje de acho que a gente é rico a é dinheiro emprestado. É tudo. O circo hoje tem meu nome. Ah, que massa. Né? Legal. A gente emprestei o nome, mas antes nem me queriam lá. Ah. E aí, Depois eu vou contar a história do circo. Vamos focar na primeira. Eu é, morava é, em São Bernardo, nasci lá nessa época eu morava com, os, com um casal, nos, meus tios, né, com a minha mãe. minha mãe já era separada do meu pai. eu morava com a minha irmã de berço. então tinha a gente tem quase três anos de diferença. eu tinha três anos e meio, era um berço. e aí a minha tia costurava naquelas máquinas antigas, né? aquelas antiguinhas mesmo que de, de cenário, de novela de época. e colocava as, as roupas, ficavam ali por cima. nossa cozinha tinha bastante madeira. e, <risos> <risos> e cara, eu eu gostava de fogo, sempre gostei um pouco de, de, de fogos de artifício, dessas coisas, né? Por isso que eu, eu fui expulso de um condomínio também por causa do negócio de, de fogos de artifício. De fogos de artifício. Depois de velho, né? Foi casado. Ah, não é criança. Depois não, de casado. É, por isso que continua Então louco. só piorou. É, eles... Então foi, começou é. de um jeito e piorou depois. Pois é. <risos> <risos> Sei lá onde que vai parar. Mas, cara, eu via... O meu tio, ele, ele deixava um isqueiro, ele fumava? Ele deixava um isqueiro em cima da geladeira, hum. por cima ali. E eu vi aquele, né? Ele acendendo aquilo. Me... Cara, eu, eu, eu lembro direitinho. Ele deixou, eu acordei de madrugada. Até hoje eu acordo eu tenho insônia. Então não tenho problema pra dormir. E aí eu acordei e fui pegar aquele isqueiro. E a minha tia deixava um paninho assim em cima, assim, é, da máquina, cobrindo as roupas por cima. E eu colocava fogo naquele paninho. Eu levantei, peguei e falava, o isqueiro. O que eu vou fazer? Acordei do nada falei, peguei pegar o isqueiro. Mas como é que você e não você tinha, aí, você tinha, não, aí você não tinha, tinha três anos? Três anos e meio tinha, cara. Para quatro, quase para quatro anos. Aí você empurrou a cadeirinha, subiu na geladeira. Mas mesmo assim você era altíssimo para três anos. Naquelas <laughs> você... geladeiras antigas, né? Eram menores. Essas, e a aí, aí tu tem, roubou o isqueiro? Eu consegui pegar o isqueiro. Porque a geladeira, eu tenho isso na memória muito. Minha memória é ótima. Então, é, a Deus. Apesar Lembra de ser disso, louco, é. mas a memória é boa. E eu tinha como apoiar, porque a, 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 ficava do lado da geladeira a máquina. Sei. Então, com a cadeira, acho que com o um pezinho ali, Tum. peguei o isqueiro. Daí comecei a colocar fogo lá. Eu pegava o fogo, ficava vendo aquilo ali e apagava. Ah, porque o fogo começava a pegar. Se o legal era ver começar a pegar, apagava. falei, vou deixar mais? Eu vou deixar, deixar mais, mais um pouquinho, pouquinho, deixar mais pouquinho. E todo mundo dormia. Ah, mesmo. tava quentinho, gostava do mundo dormindo, né? mais umas pouquinho, apagava, apagava. Uma hora eu não conseguia apagar, cara. Hum. E aí o fogo foi começando a subir. Aí eu não tinha, você falou, a altura pra pegar a água, porque a pia eu já tava perto, mas claro. eu não conseguia alcançar a água. Peguei a cadeira, tentei... Mas já era esperto já, né? É, já pegando a... Super esperto, rodando <laughs> fogo em casa. É um gênio, é um Einstein, né? Einstein, Nossa, mas... é um menino prodígio. Eu é trabalhando com os elementos, água, fogo, ar. é mentira, depois eu menti também. E aí tentou apagar, não conseguiu. Ai, papai, foi. Aí tentei apagar, não consegui. É, com gasolina quase tentei apagar. Aí eu subi, é, pegava água e não, não dava conta, não deu tempo. Uhum. Porque até eu subir na pia, eu pegava água, eu tentei jogar, mas já tava lambendo a roupa, tava lambendo a máquina já subiu. Porque tinha muita roupa em cima, ela passava, costurava, passava as roupas e deixava ali dobradinha. Tinha um armário em cima, de onde ficava as comidas, né? Pô, aí foi pegando fogo em tudo, real. Fogo forte mesmo, aí eu fui dormir, cara. Pera. <laughs> Acho que, acho que você falou errado. Ele deve ter se comunicado de forma errada. Você chamou as pessoas e pediu socorro. Não, eu fui dormir. Porque aquilo, aquilo me deu medo. É, um gênio mesmo. Realmente é um gênio. Eu, me convenceu agora. Você falou, ninguém vai notar. Porque amanhã não vai ter mais ninguém. Porque todo mundo vai ter sido consumido pela ciência. Ele... É um claro. pensamento excelente. A né? rua inteira não, não vai se notar. É. E você foi dormir com a maior cara Não, bar, aí né? o fogo pegou, eu fui dormir com a maior cara de pau. Eu entrei no quarto, deitei e fiquei lá. E aí? E meu tio acordou com já muito em chamas a casa. Tipo, muito muito mesmo. Uhum. A minha mãe me conta muito a história, porque essa parte eu ainda lembro. A parte de ir pro quarto eu ainda lembro. Lembro a configuração da casa, me direitinho. Ela caiu, né? Caiu mesmo. Caiu? Caiu, caiu. Meu Deus! <laughs> caiu. Caiu. Mas, cara, a família acordou apavorada. Meu tio acordou no meio da, da fumaça toda. Aí já, já, essa parte eu não lembro. Que... Eu, lembro de, eu lembro de estar dentro do quarto e escutando a gritaria. Já meu pai veio. Aí nesse momento minha mãe entrou em contato com ele e, e duas crianças, né? Um demônio e uma Sim. criança, minha irmã no caso. E <laughs> resgatar, quer dizer, deu dois trabalhos, botou fogo na casa e ainda teve que ser resgatado. Porque tava deitadinho, fingiu que nada tinha acontecido. Exatamente, aí meu tio levantou, tirou minha tia, foram, foram saindo, é, puta, não pegou nada do que ficou lá na casa, né? Caraca. Era mais a preocupação das crianças, ninguém entendeu nada, meu tio não entendeu nada. No momento que tava todo mundo lá fora, e tudo... o que que aconteceu? Já, já meio que automaticamente olhava pra mim, né? Ah. É. <laughs> É, o... Não, mas um fogo, não, O é rapaz do poltergeist talvez tenha sido. O menino <laughs> da profecia. Eu falei: não, vou lembrar, você capaz seria de botar fogo na casa. Não, Ou ele dá uma olhadinha de lado, mas não, fogo não. Isso aqui não foi ele. Mas que deram uma olhada, deram, porque vieram me perguntar o que aconteceu? O que foi, hein? Já numa intimada logo de cara. Não fui eu, foi minha irmã? Você botou culpa na sua irmã, lógico. Tava no berço. Eu entendo isso super, sabia? Sim, só que ela tava no berço ali, ó. Ela era de berço? É? Ela é mais nova que você! É! Amor! De você culpou a <laughs> No desespero, Fábio! No ah, desespero a gente faz eu tudo. Eu entendo, eu entendo. A polícia te pega ali pra dizer o assim, que eu não fui, eu fui ele. Fui eu, não eu era pai, era, meu, era... E ela comendo um álcool gel. De... <laughs> era... Meu Deus do céu! E aí, como é que você tá vivo hoje aqui pra contar essa Sim. história? Quem é que sabe? Não te enlouquece, não te. Naquela Nem época sabe. ainda se usava algum tipo de. Às vezes era uma palmadinha leve. Não, não, apanhei, velho. Apanhei? Apanhei pra cá. É. Eu não lembro. Claro, como... esmaia seu. É. Eu não lembro da surra. Da surra? Deu calor, viu? Deixa eu tirar aqui. Eu não lembro da surra, real. Pergunto pra minha claro. mãe até hoje, mas foi que apanhei muito. Porque quando meu pai chegou, aí ficou bravo, com força aí agarrou numa árvore que tinha na frente, a casa, tipo, já, nessa época já, já chegou o bombeiro, chegou, tinha chegado, a casa acabou, cara. Caiu a casa a toda casa. é meio que de madeira, antiga. E perdeu os móveis, perdeu tu, tudo. Porra toda, só não perdeu nós. Perdeu, mas é uma gente? história horrível, é uma história tristíssima. Eles perderam a mesma pessoa, não, a, a gente tá aqui, cara. É, mas é chato mas é pra Deus. caramba na época. Não, é, a casa era alugada, não era a nossa. A casa era alugada <laughs> ainda. Né? A coisa Esse só foi vai chorando. Né? o pior detalhe. E era alugada, era alugada de uma creche que salvava crianças. Né? Meu Deus do céu. É, era alugada a casa, não sei o que deu. Meu Deus, Lá. meu. Eu vivia acabando com as coisas da minha mãe, é, o tempo inteiro. Nossa, Hoje eu você... ajudo ela. Você, bota, você tem que ajudar. É uma dívida moral que você tem. Você tem que ajudar. A mãe. <laughs>